Tá procurando conjunto estofado, poltrona reclinável, sofá cama, é Plenitude com uma super promoção. É, essa semana uma super promoção com 30% de desconto para toda a linha da Plenitude em estofados, reclináveis, sofás de couro. Também a Plenitude faz muito sucesso. Estofado de couro é o melhor revestimento que você pode ter no seu estofado. Fala um pouquinho pra gente. É esse conjunto de 2 e 3 lugares, modelo Sena, em couro parcial, seja nas áreas de contato onde você realmente usa, de R$ 1.980, você vai pagar só R$ 1.386 no conjunto de 2 e 3 lugares e tem vários modelos com entrega em 48 horas. O que significa? É o couro nas áreas de contato onde você tem encosto, assento e braço. Diversas cores, diversos modelos, 30% de desconto à vista, o preço tá ainda melhor. É, exatamente. Olha, poltrona reclinável, Plenitude também tem vários modelos. Essa daqui, ó, poltrona Eclipse com balanço. Você aciona o botão e ela reclina totalmente. O mecanismo dela é importado dos Estados Unidos, com 5 anos de garantia. Preço normal, R$ 1.508. Nessa promoção, você vai pagar só R$ 1.055 nessa super poltrona em couro nas áreas de contato. Encosto, assento e braço. E agora vamos falar um pouquinho que você que procura um conjunto diferente, mesmo para você que tem um pequeno espaço, sofá-cama. É, exatamente. Para quem quer receber bem a visita, a Plenitude tem um super sofá-cama com colchão de molas da Probel. São vários modelos, super prático para abrir. E um exemplo de preço é o modelo Vênus, que o preço dele é normal, R$ 1.188. Você vai pagar só R$ 831 nesse super sofá-cama com colchão de molas da Probel. 30% de desconto à vista, é Plenitude, ao todo são quantas lojas? São 10 lojas da Plenitude, todas com essa promoção de 30% de desconto à vista. Vem conhecer. Ligar para 0800 124990. É Plenitude esperando por você. Vem correndo. Aqui.